Atenção, meus amigos, mais uma vez eu quero fazer esse vídeo e mandar para o YouTube. E peço a todos que estão presentes aqui no Varandão da Fazenda, se inscrevam no canal, deixando seu comentário e dando a sua opinião. O que vocês estão achando do programa, dessas músicas bonitas que eu estou fazendo, os vídeos de música conversada. Isso me faz bem. E peço a todos, se inscrevam para aumentar o número de inscritos no meu Varandão da Fazenda. E peço, compartilha a todos os amigos de vocês essas músicas bonitas e gostosas de a gente ouvir. E peço ao Trio Nordestino, que hoje é quem está animando aqui o nosso Varandão, que ele vai passar a noite tocando música bonita. E antes dele entrar no salão, eu já trouxe aqui eles no meu estúdio de gravação para ele gravar, cantar umas músicas. Eu quero fazer esses vídeos e mandar para o YouTube, para alguém escutar mais tarde e dizer como é as músicas bonitas e gostosas do Nordeste do Brasil. Isso é muito bom. E peço, vamos que vamos. Pode começar, Trio Nordestino, mas essa música bonita que eu gosto e quero fazer esse vídeo e mandar para o YouTube. Essa mesmo. É madrugada já, menino. Já é madrugada e meu amor não chegou aí. Já é madrugada, até agora nada, meu bem, não aparece. Mas ela vai aparecer mais tarde. Aqui tudo mudou, cadê meu amor? Ai, se eu pudesse. É verdade, mas ela vai chegar mais tarde. Pela rua gritando, cadê São João? Pra que tanta fogueira, se pra mim a noite inteira é grande a solidão. Tanta fogueira, se a minha noite inteira é grande a solidão. É noite de São João, quase amanhecendo o dia. É madrugada, não vem quem tanto eu queria. Mas ela vai chegar, companheiro, não se preocupe. Ela garantiu que vinha, vai chegar mais tarde. Isso é que é música bonita, conversada. Já é madrugada, até agora nada, meu bem, não aparece. Ela vai aparecer, companheiro, não se preocupe. Cadê meu amor? Ai, se eu pudesse, eu saía chorando pela rua gritando, cadê São João? São João vai chegar, companheiro, daqui uns dias vai chegar São João. Minha noite inteira vai ser grande a solidão. Isso é muito bom e deixa a gente contente, satisfeito. João, quase amanhecendo o dia. Eu me sinto feliz Não vem quem tanto eu queria. gravando essas músicas conversadas, fazendo esses vídeos e mandar para o YouTube. Mas ela vai chegar, companheiro, não se preocupe. O mundo é nosso. Todos nós temos direito a ser felizes. Isso é bom demais, Trio Nordestino. Obrigado aí por mais essa música e peço a vocês, se de manhã procure o Padre da Fazenda para escolher o que eu prometi a vocês, esses animais de raça daqui da minha fazenda, do meu criatório. Vocês vão escolher um casal de cada animal. É um touro e uma vaca, um carneiro e uma ovelha e um bode e um padre chiqueiro. E todos os componentes da banda têm direito de escolher um casal desses animais. Eu me sinto feliz e satisfeito em atender e gratificar, além do dinheiro do show, gratificar com esses animais. Se você não vier preparado, meu motorista já está preparado para levar esses animais à fazenda que os componentes da banda deram o endereço. Isso é muito bom. E eu peço a todos, se inscrevam no canal, meus amigos,
deixando o seu comentário e dando a sua opinião. E eu continuo dizendo, vamos aguardar que vai ter mais música bonita e gostosa de ouvir do trio nordestino. Deixa aquele tchauzinho, deixa aquele abraço a todos e vamos que vamos. E continuo dizendo, brincar é bom, mas saber brincar é muito melhor. Isso é que é vida boa. Isso é muito bom e faz bem à saúde.